Lei da atração. O que é a lei da atração? Como ela funciona? Para que ela serve no final das contas? Será que ela existe mesmo? Eu vou responder essas perguntas e você ainda vai entender como utilizar a respiração como o fator primordial, o fator que vai fazer toda a diferença para você conseguir usar esse tipo de vantagem para a sua vida. Se você gosta desse tópico, deixe um comentário aqui dizendo que você gosta, o que você pensa sobre isso, antes mesmo de ver o vídeo, porque depois aí você me diz o que você pensou, né, comparado ao que você já sabia. Eu não sou dono da verdade, eu tô aqui pra gente discutir, pra gente trocar ideia, mas o que eu tenho pra te oferecer aqui, mano, tem muita experiência, muita abundância e provas reais de como isso funcionou na minha vida. Vamos nessa? E se você não é inscrito no canal aí, se inscreve pra poder receber os próximos vídeos também. Beleza? Boa! Salve, salve! Meu nome é Felipe Marques, seja muito bem-vindo a esse vídeo. Espero que você esteja bem e pronto pra não ter mais dúvida nenhuma sobre essa tal da lei da atração. Isso surgiu quando O Segredo, né, foi lançado. O Segredo era um livro que depois se tornou um documentário, viralizou mais ainda pelo mundo. No Segredo, eles falam muito sobre o como a sua vibração, a sua energia, ou seja, aquilo que você pensa, aquilo que você sente, atrai coisas para você. E eu quero te explicar isso de uma forma muito mais científica, muito mais prática, que você vai entender na hora quando eu fizer a analogia. Só que no Segredo ficou muito aquela coisa mística, tipo você imaginar o cheque de R$1 milhão, porque Jim Carrey conseguiu colocar, ele fez o cheque, ele escreveu e ele, sabe, atraiu aquilo para ele. Tem verdade nisso? Até tem, mas as pessoas colocaram como se fosse só isso. Uma das grandes partes da lei da atração que eles deixaram fora foi a atitude, né? Foi o quanto você realmente precisa ir atrás e tomar atitudes para aquele cheque acontecer. O que ficou muito claro para mim é a lei da atração. O que te lembra a atração? Além de, talvez, conquista, né? A atração, ela nos lembra o imã. Um imã com um ferro. Um ímã com outro ímã, dependendo da polaridade, ele se atrai. Você já viu dois ímãs se grudar, um ímã na geladeira, bum! Ele se gruda. E tem ímãs que são tão fortes, mas tão fortes, que você não consegue mais tirar. Você sozinho não consegue separar. Por quê? Porque o magnetismo é muito grande. Só que o magnetismo não é uma força mística da atração, ela é física. A gente já mede o magnetismo, a gente já tem essas aplicações para o magnetismo e ele é uma força do nosso planeta, é uma força do universo que a gente conhece hoje, tanto o magnetismo quanto a eletricidade. Só que a eletricidade, ela é mais uma coisa de movimento, o magnetismo é mais atração, mas tem uma outra parte do magnetismo que ninguém fala. Sabe quando você tá numa festa e aí vem alguém falar com você e você tipo, ah, essa pessoa, o que é aquilo? Repulsão. Ninguém fala sobre a lei da repulsão. A gente fala sobre a lei da atração. A gente se atrai por pessoas, mas a gente também tem uma repulsa por outras pessoas. E por objetos. E por coisas. Por lugares. A lei da atração é como os dois ímãs. Assim, desse lado, eles se prendem. Se tu vira os ímãs, eles... Tu não consegue aproximar eles, que eles se separam, tem uma força invisível separando. Então, o que é a lei da atração dessa forma física? Você, como ser humano, você tem pensamentos e sentimentos. Os neurocientistas, eles já provaram que tanto os pensamentos como os sentimentos, eles são coisas físicas também. Dá pra medir o impulso eletromagnético de um pensamento. Dá pra medir o impulso eletromagnético de um sentimento. Isso, dentro da gente, como a gente pensa, a gente sente, a gente acaba tendo um campo eletromagnético. Isso também já foi medido. Desde 1977, os cientistas já sabem que o ser humano tem um próprio campo eletromagnético. Assim como o planeta Terra tem um campo eletromagnético, o ser humano também tem. Então esse campo eletromagnético, ele invisivelmente vai atraindo coisas e repunando coisas. Então tu tem uma energia que atrai certas coisas e repele certas coisas. Já viu como tem, por exemplo, alguns cachorros que te odeiam, alguns cachorros que te amam? Tem coisa assim que é de acordo com o que a gente pensa, de acordo com o que a gente sente. O nosso campo eletromagnético atrai e repele coisas. Então,
No segredo é mais ou menos isso. O teu campo vibra, só que, mas como assim eu vou imaginar um futuro? Eu vou vibrar num pensamento? Você vai pensar nele e esse pensamento ele vai se estender para o seu campo, que vai tender a ficar atraindo esse tipo de coisa. Então, por exemplo, você botou, o meu objetivo, eu tô já imaginando eu saindo numa capa de revista. Naturalmente, você vai procurar coisas dessa forma. Porra, vou pra São Paulo, quando eu for pra São Paulo, vou comprar aquela revista. Quem é que escreve essa revista? Vou pro Instagram da pessoa e de repente, tu começa a buscar aquilo automaticamente na tua mente porque tu imaginou aquilo, tu sentiu aquilo. A maior parte dos livros que eu leio, assim, em questão a mentalidade, poder subconsciente, todos eles têm práticas de imaginação onde você agradece antecipadamente. Por exemplo, para você fazer a lei da atração funcionar para você, você precisa, digamos, agradecer na sua cabeça antecipadamente, como se já tivesse acontecido. Tipo, foi muito massa aquele dia que eu ganhei 100 mil reais numa semana. Nossa, quando aquilo aconteceu. E eu de certa forma imaginava isso, e eu fiz em lançamentos mais de 100 mil reais em uma semana. Você começa a ver que aquilo que você vai pensando, manifestando, naturalmente a sua mente ela começa a ficar ligada por isso. A gente tem um sistema no cérebro chamado de sistema de ativação reticular, e ele presta atenção em certas coisas que têm mais valor para você. Por exemplo, seu pai comprou um carro, eu lembro na época que meu pai tinha comprado um Maré, um Tempra também. Tempra azul e maré verde. Eu via maré na rua toda hora, velho. Eu via Tempra na rua toda hora. Por quê? Porque ele botou aquilo no meu sistema, aquilo tinha mais valor agora pra mim, e eu começava a atender e ver mais aquilo. Quer dizer que tinha mais marés e Tempras na rua do que antes? Não. Então a gente vê mais aquilo. Beleza. Mas como é que eu utilizo isso na minha vida? Bom, você começa a imaginar antecipadamente que você já tem aquilo e sentir aquilo e agradecer aquilo. Por isso que eles falam de agradecer, porque agradecer é um sentimento, não é só palavra. É um sentimento de estar grato por algo já estar na sua vida. Beleza, essa é a primeira parte. Mas o que tem a ver com a respiração, Felipe? É que é o seguinte, todo sentimento, todo padrão de sentimento, descobriu-se que todo tipo de sentimento que você tem, ele tem um padrão respiratório. Então, você tem pensamentos e sentimentos. Então, pensamento gera sentimento, sentimento gera pensamento. É um ciclo. Ao mesmo tempo, no meio disso, fica a respiração. A respiração, ela muda o padrão dela de acordo com aquilo que você está pensando e sentindo. Só que, se eu te falo assim, não pensa agora num macaco rosa. Não pensa num macaco rosa. Você pensou no macaco rosa, não pensou? Coloca nos comentários aí se você pensou no macaco rosa, diz assim, macaco rosa. Ou bota só o miquinho lá, o emoji. Por que isso? Porque a gente não controla o conteúdo da mente. A gente controla o direcionamento para onde a gente aponta a nossa atenção, a mente começa a criar. Só que, ao mesmo tempo disso, o padrão respiratório muda. A gente respira geralmente quando tá em perigo, tá com medo, tá preocupado, a gente respira rápido e curto. Quando a gente tá tranquilo, no meio da natureza, paz e amor, a gente respira longo e demorado. Então, nosso padrão respiratório muda, nosso sentimento muda, nosso pensamento muda. O que é mais fácil de controlar? É mais fácil de você mudar todo um fluxo de pensamento? É mais fácil você mudar um sentimento? Tá com raiva? Tá preocupado? Não, é mais fácil mudar a respiração, né, filhão? Porra, ó. Três respiradas fundas, já tá com outro tipo de pensamento, já tá com outro tipo de sentimento. Tenta aí, não sou eu que tô dizendo, prova pra você mesmo. Então é por isso que você muda a frequência da respiração, muda o tipo de sentimento, muda os pensamentos também e muda o seu campo vibracional. E aí você passa a vibrar em uma energia, digamos assim, não para ficar místico, mas uma energia mais boa, né? Uma energia de mais alta vibração, digamos. Os cientistas, eles também documentaram em hertz o nível de vibração de cada tipo de energia. Por exemplo, o medo tem um tipo de energia, a coragem tem outro tipo de energia, a paz tem outro tipo de energia. Energia em questão de hertz de vibração. A vibração daquela energia, a frequência de onda dela é diferente para medo. É diferente quando você se sente humilhado, quando você se sente rejeitado. É diferente quando você se sente corajoso. É ou não é? A gente chama muitas vezes de humor.
mas também não nada mais é do que uma frequência de vibração que a gente tá. Não gosto de ser místico, eu gosto de ser reto, eu gosto de ser lógico, só que existem essas duas partes, né? E a gente entendendo, sabendo navegar nisso tudo, tipo, na lei da atração, na respiração, na emoção, na mentalidade, a gente sabendo navegar nisso, a gente torna a nossa vida muito melhor. Através dessas coisas, foi que eu fiz muitos lançamentos grandiosos, foi onde eu cheguei, foi onde eu criei meu canal do YouTube, foi onde eu viajei o mundo, onde eu encontrei a mulher da minha vida. Esse eu quero dizer pra vocês, não é uma coisa só. Eu não vou só ficar ali, cara, eu preciso respirar, eu preciso direcionar meus pensamentos, eu preciso direcionar os meus sentimentos. Só que é muito mais difícil direcionar pensamento e sentimento. O que tem de mais fácil, e na real, assim, vamos ser bem sinceros, o que realmente a gente consegue controlar é a respiração. É o único mecanismo que é autônomo, funciona automático e também funciona no manual por consciência. O coração, você não consegue controlar. Rim, fígado, intestinos, nada você consegue controlar. Pele, nada. Mas internamente, a única coisa que você consegue controlar é a respiração. E ela também funciona no automático. Então, quando ela está no automático, você acaba, digamos, entrando nesses padrões de acordo com o que o estímulo externo tá passando para você. E muitas vezes está sendo um estímulo acelerado, então você fica acelerado e você vibra em medo e você acaba ficando sempre preocupado com coisas que você não deveria ficar preocupado. Muitas coisas são inúteis de ficar preocupado, não são? Se você assume o controle da respiração, você já aumenta o seu nível de vibração, você já melhora o nível de ideia, porque aquela vibração também desperta um nível de memória naquele mesmo nível de pensamento, e você fica melhor. E o seu campo eletromagnético é melhor, e você atrai mais coisas que você realmente quer e repele coisas que você não quer. Faz sentido? Coloca aí, eu tentei explicar da melhor forma que eu pude fazer pra vocês aqui, pra ficar mais claro, pra ser científico, pra trazer a parte de energia, pra trazer a parte de vibração, pra você entender que no final das contas, assume o controle da respiração, que você vai ter esse controle sobre o seu campo eletromagnético também. Diz aí o que você achou, bota os comentários, tá? Críticas. Cara, critica, por favor, critica. Critica que eu gosto e faz parte do meu trabalho. Agora, eu vou fazer minha sessão de breathwork, de respiração funcional, porque não fiz ainda, tive a ideia de gravar esse vídeo. Então, tudo de bom pra vocês. Vamos nessa e espero vocês no próximo vídeo.